na porta das escolas da capital, o clima era de ansiedade. Quem chegou cedo aproveitou os últimos minutos antes da prova do Enem para se concentrar. Nas principais avenidas da cidade, o trânsito fluiu normalmente no sábado. Na Avenida dos Portugueses, acesso para a Universidade Federal do Maranhão, a PRF realizou intervenção e não houve engarrafamento. Mesmo assim, teve gente que chegou atrasado. Peguei um ônibus errado e acabei indo em outro lugar e depois... Falta 13 minutos ainda no relógio, agora na hora do guarda aqui que está monitorando aqui, é diferente, né? Claro. Neste momento tão decisivo, o apoio da família é fundamental. Por isso, estas mães fizeram questão de acompanhar os filhos. Fui deixar ele lá dentro da sala, abençoei, beijei e dei aquela palavra de conforto a ele. Já no domingo, o trânsito ficou mais complicado devido à carreata em homenagem ao Sampaio Correia, que conquistou acesso para a Série B do Campeonato Brasileiro. Mesmo assim, na maioria das escolas, tudo ocorreu de forma tranquila. O tema da temida redação foi a implantação da Lei Seca no Brasil.